Olá para você ligado aqui na EA Sports. Falamos diretamente do Wanda Metropolitano, na capital de todos os espanhóis, aqui Madrid. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado aqui na cabine Caio Ribeiro para trazer toda a análise para você. Vai ser legal para gente, vai ser legal para você, não saia daí. Vamos esperar uma boa partida de futebol, disputada na bola e sem confusão. Passe errado, direto na marcação. Verratti. Toma, na boa, só a bola. Eric Garcia. Oyarzabal. Busquets. Ferran Torres. Antecipou muito bem, fez o corte. Caio, a gente sabe o quanto eles gostam de pressionar a saída de bola e forçar o erro, mesmo fora de casa, Caio. Eu acho ótimo, mas se essa marcação lá na frente falhar, pode deixar a defesa um pouco exposta ou cansar demais o time. Vem a batida direta! Donnarumma tava nela! Saiu, é só arremesso. Interceptado, era bom o lance. Pressão, recupera a bola. Defendeu Donnarumma. A gente vai ficar de olho nesse cara aí, Caioba. Um dos destaques para o jogo de hoje. Todo mundo sabe como ele é habilidoso com a bola. Sobra campo e ele dispara. Ele era o último homem. Falta marcada. Podemos ter expulsão. Expulsão. A arbitragem não alivia, Caio. E decisão correta da arbitragem, Villani. Era um lance claro de gol. Que passa pertinho. Que cobrança foi essa, Caio? Ela pegou um pouquinho de altura. Se vai um pouco mais para baixo, era a caixa. Immobile com ela. Defendeu. Inacreditável que faz o goleiro. Que ponte. Bola curta, pode ser ensaiada. Verratti, bola para a área. Passa longe, longe, vai embora pela linha de fundo. Ele estava complicado no lance, Caio. Tava sim, não teve espaço, a marcação estava em cima. Pressionou bastante, ficou difícil de cabecear para o gol. Toca no Verratti. Entrega a bola, passe ruim. Saiu, bandeirinha sinaliza, arremesso. Pode mandar na área, dali.
Que isso, que defesa é essa? Já não valia, é verdade, olha só. Impedimento marcado. Coque. Álvaro Morata. Que falta é essa? Ele matou o ataque. Olho no árbitro. Cartão amarelo para ele. Foi bem o árbitro. Acertou na cor do cartão. Errou o carrinho. Pegou o adversário. Falta bem marcada. Buscar o goleiro, agarra com segurança, sem rebote. Emerson. Verratti. Verratti erra, erra o passe. Chega Bonucci para cortar. Oyarzabal pediu. Alivia a defesa, afasta dali. Jorginho. Jorginho. Barella. Caioba, e o chocolate que a Itália tomou da Espanha naquela decisão de Eurocopa em 2012, amigo? Você sabe que eu amo a Itália também, né, Vilani? Que meu coração é meio italiano, mas... Ele era o último homem, impediu a chance clara de gol. Será que vem a expulsão? Cartão vermelho, ele praticamente pede para ser expulso. Ele assumiu o risco, era o último homem, parou o ataque, não tenho o que reclamar. Atenção, vem alteração. Vai bem na falta. Pega o goleiro e não solta. Arrisca pro gol. O que é isso? Me explica o que ele fez. Eu não entendo. Que defesa milagrosa. Coque bateu no meio. Afasta, arrepia o escanteio. Escanteio importante, jogo empatado. Tava faltando chance para passar à frente no placar, mas tá aí o escanteio. A torcida acordou. Que sai o escanteio. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Recebe Morata. Fenomenal, a ponte do goleiro, incrível. Já parecia vendido no lance, ele se recupera. Escanteio cobrado, atenção.
Afasta, arrepia o escanteio. Faz o desarme. Apita o árbitro, final do primeiro tempo, com a galera furiosa. Olha a bronca da torcida, Caio. Tudo por causa daquela expulsão. A expulsão foi justa, Vilani. Tem jogo ainda. E não adianta deixar o time mais pilhado com a arbitragem. Tem todo o segundo tempo pela frente. Sobra campo e ele dispara. Passa que passa pertinho. Que cobrança foi essa, Caio? Ela pegou. Inacreditável que faz o goleiro. Que ponte! Verratti, bola pra área. Passa longe, longe. Vai embora pela linha de fundo. Ele tava complicado no lance, Caio. Tava sim, né? Álvaro Morata. Olho no árbitro. Cartão amarelo pra ele. Foi. Cartão vermelho. Ele praticamente pede. O que é isso? Me explica o que ele fez. Eu não entendo. Que defesa milagrosa. Escanteio importante, jogo empatado. Fenomenal, a ponte do goleiro, incrível. Já parecia vendido no lance, ele se recupera. Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Cortou o passe. Barella. Avança, conduz, numa boa. Chegada providencial na área. Vão encaixando contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Manda pro meio da área. Pra fora. Passa longe do gol sem nenhum perigo. Vilani, o contra-ataque era bom, mas faltou um pouco mais de tranquilidade para finalizar. Ferran Torres não estava inspirado no primeiro tempo, Caio. Um cara como ele tem que ser mais protagonista. A atuação é apagada até aqui. Ele fez pouco, quase nada, para tirar o empate do placar. A bola sai de lado, é arremesso. Morata. Fica sem a bola. Tá na cara do gol. Pedri. Mandou na boca do gol. Placar aberto.
Vamos dar uma olhada de novo no lance, ó. Sai o cruzamento para a área na medida. O companheiro estava bem posicionado e não desperdiçou um lance de cabeça. Eu confirmo, placar 1 a 0. Oyarzabal pediu. Levantou a cabeça, cruzou, bola longa. Bola com Oyarzabal. Defendeu, sofreu um rebote. Oyarzabal pediu. Teve desvio, arbitragem confirma escanteio. Placar favorável, time vencendo, vem substituição para renovar o fôlego. Cobrou, manda na área. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perde a bola na dividida. Bola com Oyarzabal. A torcida está vendo o time ficar menos tempo com a bola. Mas está vencendo, porque soube aproveitar as chances. O problema é que ofereceu o jogo. Como estão fazendo agora, pode ser perigoso. Não dá para ter dúvida. Carrinho claramente faltoso. O professor vai fechar a casinha. Ô, Caio. Não quer se arriscar. Estão tentando segurar a vantagem. Nicolò Barella. Bola retomada. Posse de bola é deles. O árbitro preferiu dar vantagem no lance. Ele viu a falta, mas não deu. Vem gente com ele. Passe ruim, direto na zaga. Exagerou na força. Por cima, a bola vai embora. Jordi Alba. Boa bola por cima. Bola alçada do tumulto. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Sem vantagem, volta a jogada, é falta. Bonucci. Tiro Immobile. Faz o desarme. Que espetáculo na arquibancada. Torcida inflamada não se contém. Festa do futebol. Segue a vitória, Caio. Arrisca que dá. Gol! Que isso? Que voleio que ele acertou! Olha aí o replay do gol, uma bela bola alçada na área. E nitidamente ele pegou mal na bola, foi um voleio meio desajeitado. Mas o que vale é que o gol saiu.
Atenção, vem alteração. E Esportes informa, 2-0 no placar. Vai descendo, ganha campo. E eles perdem a bola no meio do caminho. José Luiz Gaia Penha. Cruzamento, segunda trave. De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Olha o replay pra gente dar uma olhada. Um bom cruzamento pra área e foi muito bem na hora de finalizar. Que bela batida. Tá ficando feio, 3-0. Toca, a defesa corta. Jorginho. Conseguiu tirar a bola. Arremesso. Sobe a placa, 4 minutos mais. Nicolò Barella. Dá o bote, tira a bola. Termina o jogo. Para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. Vilani, vencer por essa margem de gols não deixa dúvida sobre a força ofensiva que esse time tem. Olha, na minha opinião, ele jogou bem, Caio. Eu quero te ouvir. Na minha opinião, foi um bom jogo para ele, Vilani. Meteu o gol e ajudou o time a ganhar. Foi importante em campo. Sobra campo e ele dispara. Passa que passa pertinho. Que cobrança foi essa, Caio? Ela pegou. Defendeu, inacreditável que faz o goleiro, que ponte. Verratti, bola pra área. Passa longe, longe, vai embora pela linha de fundo. Ele tava complicado no lance, Caio. Tava sim. Cartão vermelho, ele praticamente pede. O que é isso? Me explica o que ele fez, eu não entendo. Que defesa milagrosa. Fenomenal, a ponte do goleiro, incrível. Já parecia vendido no lance, ele se recupera. Mandou na boca do gol. Teve desvio, a arbitragem confirma escanteio. Arrisca que dá. Gol!
José Luiz Gaia Penha. Cruzamento, segunda trave. Gol!